결과 먼저 음원 판매 점수입니다. 음반 판매 점수입니다. 블랙핑크. 그럼 오늘의 1위는? 네, 이번 주 1위 블랙핑크입니다. 축하드립니다. 그럼 오늘의 1위는? 네, 이번 주 1위 블랙핑크입니다. 축하드립니다. 네, 블랙핑크 정말 축하드립니다. 로제 씨 소감 한 말씀 부탁드립니다. 블랙핑크 축하드립니다. 축하드립니다. Fala com a gente, que é a sua Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar com vocês sobre uma polêmica que teve envolvendo uma premiação e o Blackpink. Mas antes a gente precisa que você foque aqui na gente. Foca aqui. Gente, o YouTube não tem recomendado nossos vídeos, tem papo de uns 2 meses. Nosso alcance tá na lama, a gente não tá recebendo visualizações de acordo com o nosso alcance, a gente não tá recebendo inscritos de acordo com o nosso alcance. E a gente precisa que vocês, se você chegou nesse vídeo, se inscreve nesse canal. Sim, tipo, é um clique, não vai demorar nada, você não precisa nem pausar o vídeo pra poder fazer, é só descer a tela, se inscrever no canal, e é só isso que a gente pede encarecidamente pra vocês fazerem, porque já ajuda. Já engaja muito, dá um like nesse vídeo, se inscreve no canal, já deixa seu comentário, passa esse vídeo adiante se você gostar da mensagem, e é isso, gente. Então bora pra polêmica da vez. Se você tava no Twitter ontem, você provavelmente viu várias hashtags que eles estavam levantando sobre uma premiação aí coreana que tava sendo roubada, que tava rigged, que tava roubando Blackpink. Fazendo um boicote com Blackpink. Sim. O APN Star Awards é uma premiação sul-coreana, dessas premiações que a gente vê sempre ao final do ano pra premiar tanto a televisão quanto a música sul-coreana. É uma premiação que se originou em 2012 e ela era uma premiação antes voltada pra televisão, pra doramas, pra K-dramas e tal. Então já estamos na 8ª edição e esse ano, pela primeira vez, eles vão ter agora o APN Music Awards, que agora vai dar prêmios pra o K-pop. Sim. E o grande desenho da premiação é o APN Top 10, que vai nomear os 10 maiores artistas de K-pop daquele ano. Os critérios para selecionar o APN Top 10 seria a combinação de votos dos fãs, vendas físicas e digitais e pontuação dos jurados. Os indicados foram revelados dia 6 de novembro e a lista era composta por AB6, Astro, A-Teens, Blackpink, The Boys, BTS, G-Friend, G-Idle, GOT7, Hwaseong-un, Lee Myung-un, ITZY, IU, IZ*ONE, Jessie, Kang Daniel, Kim Jae-hwan, Itaewon, Luna, Mamamoo, Monsta X, NCT 127, Newest, Oh My Girl, Pentagon, Seventeen, SF9, Stray Kids, Twice e TXT. E essa é uma categoria que os vencedores iam ser anunciados antes mesmo da própria premiação acontecer. E quando saiu o resultado, os vencedores foram Kang Daniel, The Boys, Monsta X, BTS, Seventeen, IZ*ONE, Im Young-un, GOT7, NCT 127 e TWICE. Gente, a gente ama todas as pessoas que estão nessa lista. Todos eles merecem demais estar ali. Então o que a gente vai falar aqui não é desmerecendo nenhum deles, porque todos eles merecem estar ali, mas a gente tem que olhar aqui e levar em consideração que um dos critérios é a votação de fãs, vendas físicas, vendas digitais. Então cadê o Blackpink? Gente, foi isso que causou a revolta nos fãs, porque, obviamente, ainda mais quando a gente fala de um fandom tão imenso quanto os Blinks, em votação, geralmente, quanto maior o fandom, mais facilmente a contagem de votos vai ser tendenciosa para aquele artista. Então a gente sabe que esses fandoms grandes são muito organizados, ou seja, falta de votos não foi. E com certeza, falta de venda não foi. Então assim, o povo ficou muito puto, muito revoltado, porque tipo, mesmo se a avaliação da crítica tenha sido um pouco tipo inferior ao Blackpink em vista dos vencedores, ainda assim era só um dos 3 critérios e os outros 2 critérios eram logo certo pro Blackpink. Sim, porque gente, tanto de vendas que esse álbum teve, tanto de recorde de vendas que bateu, não faz nem sentido, tipo, não estar não faz ali. Sentido nenhum, porque esse foi o maior ano da carreira do Blackpink. Quem é Blink, quem acompanha muito de perto a carreira das meninas sabe que as meninas sempre foram muito bem-sucedidas, elas sempre foram Monster Rookies, hoje elas são os maiores nomes musicais do planeta. Só que esse ano literalmente foi o maior ano de tudo do Blackpink, em venda, em número de promoções, em número de comebacks. Elas lançaram finalmente o primeiro full álbum da carreira delas, foi, ou seja, não tem como. Foi o maior ano de um dos maiores atos do mundo da música atual. Atual. Elas produziram muito mais que artista de pop, que artista Sim. de K-pop, elas produziram muito mais, não faz sentido elas não estarem no top 10 maiores artistas de K-pop do ano. Ainda mais como é uma categoria mais ampla e mais extensa, tipo, ficou muito escancarado o boicote, entendeu? Uhum. E quando a gente pensa na carreira do Blackpink com premiações no final do ano, como a gente vê que a YG é meio que tretada com as grandes premiações da Coreia, o povo já tá clamando pras meninas irem no Mama, liberaram a lineup.
provavelmente as meninas não vão novamente. Então tá todo mundo muito revoltado. Então, querendo ou não, na Coreia ainda é muito prestígio e ainda se tem muito valor ganhar esses Daesungs ao final do ano. Então, sim, quando você boicota literalmente o maior girl group em termos de venda física, de votação desse ano, fica muito feio. Fica muito escancarado. Não tem nem como passar pano. Não tem como você falar que não suspeito, era. Né? Ah, não era pra Blackpink estar ali. Não tem como argumentar isso. É uma coisa muito difícil de argumentar, ainda mais aí os fãs já começaram a levantar as hashtags e colocar, né, tipo, os fechos na mesa, né, gente? Sim. Colocando várias e várias fotos de todas as conquistas das meninas, de todos os recordes que ela quebraram, de todas as vendas que elas fizeram. É muito difícil, realmente, da galera conseguir passar pano e mascarar esse boicote, né? Não dá pra mascarar. Feio. Ficou muito feio. E, gente, eu amo fã BR. Inclusive, os fãs BR mudaram até a Wikipédia do Apen Awards pra colocar lá que é responsável por boicotar o Blackpink. Sim, ou seja... Real, ficou muito escancarado, não tem como passar pano. É realmente boicote ao Blackpink. Uma coisa que ficou até feia, porque já que o Apen Music Awards é a primeira edição agora voltada pra K-pop, já perdeu a credibilidade logo de cara. E as premiações mundiais, se você tá vendo aí o Grammy, o caso de Mamo, o caso de fraude de Eminem, não sei o quê. Premiações mundiais do mundo da música mundial. Você já tá vendo que o povo tá ficando muito sem cartaz, né, gente? É muito triste ver, tipo, que as premiações, elas estão ficando tão corruptas. Já sempre foi. Sempre foi. Mas é porque agora tá, tipo, escancarado no nível absurdo. Eles não estão nem aí pra tentar esconder mais. Sim, tá. Eles não estão tentando esconder mais em todo lugar. Eu acho que quanto mais informação a internet tem, quanto mais coisa a internet consegue, tipo, aprender, mais a gente consegue ver. A gente sempre soube que o mundo da música é sujo desde a época, sei lá, de Beatles. Mas agora, com o conhecimento que a gente tem, com a história ao nosso favor, a gente consegue, tipo, dar um fecho em todo mundo com fatos e dados. É tipo, gente, se dois pesos lá dos critérios maiores, o Blackpink fazer o requisito, por que que ele não tá no top 10 de artistas do ano ganhando esse Daesung? Não faz sentido. A revolta dos Blinks pode parecer... Ai, gente, mas ela já tem tudo. Elas já quebraram 500 mil recordes, elas vão ganhar mais um prêmio. Mas, gente, é o justo. É o justo. Que é justo. Justo, sabe? Elas deviam estar ali entre os 10, sim. Sim, obviamente. Obviamente. Né? Elas cumprem pelo menos dois dos três requisitos. Então, assim... Não faz sentido na nossa cabeça, eu acho que é super válido a revolta dos fãs, até porque a galera que passa tempo ali votando, se empenhando pra dar o prêmio pros seus favoritos, não tá ali à toa, não é pra gente ser feio de palhaço, então assim, mutirão, a galera se organiza. O tempo do povo foi jogado no lixo, tipo assim, o tempo das pessoas que ficaram ali pra votar... E a gente sabe que, como a indústria é corrupta, se a galera não passa o cheque ou não faz uma troca de favores ali, a gente não sabe o que ocasionou esse boicote, mas gente, eu acho que... Independente de você ser fã de Blackpink ou não, se você lê os requisitos pra essa categoria, não tem como você dizer que as Blackpink meninas não deveria estar lá, né? Então é isso, né, gente? A gente só tinha que vir aqui falar sobre isso porque foi tão escancarado que a gente não tinha nem palavras. E a gente às vezes fala falar sobre. E às vezes a gente faz esses vídeos também pra vocês entenderem que, tipo assim... Às vezes você vai entrar lá na hashtag e não vai entender muito bem do que se trata. É, exatamente. E aí você vê esses vídeos do YouTube pra você entender um pouco mais, assim, com detalhado, o que tá acontecendo na revolta do povo. Você tem uma ideia que é mais ou menos um boicote de premiação, mas de onde que surgiu? Pra isso que a gente faz esses vídeos, gente. Exatamente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, pelo amor de Deus, gente. É Por muito favor, importante gente, que vocês YouTube não recomendo nossos vídeos, mas nosso canal está na vale. A gente precisa de vocês porque o YouTube tá contra a gente. YouTube a gente só não tem gosta, vocês. Né, gente? A gente então, só tem vocês. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, dá like, comenta aqui embaixo. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!